Bom, e é isso aí, estamos de volta para o torneio Tribala 5. E estamos com a partida do Neo contra o Zé Burtão. Partida boa de se ver um reencontro desde a época do Copacabana 2, onde o Zé Burtão foi o vencedor do duelo. Tô aqui com o Elias. Boa tarde, Elias. O que você acha dessa matchup? Tava meio esperando se o Neo ia resolver de Meta Knight, se ele queria honrar o patch 1.1.5 ou se ele ia de Yoshi, mas o Yoshi dele tem uma movimentação muito boa, mas se ele começar a ficar na vantagem vai ser um trabalho difícil pro Ike de retomar. Só que mesmo sendo um boneco pesado, tem que ter em mente que o Ike tem um punch game muito bom. E o Burtão também tem uma mobilidade boa, mesmo com o personagem que ele usa. Acho que por enquanto não acerte ninguém, assim. Nenhum deles tem uma vantagem muito absurda sobre o outro, nem como player, nem como personagem. Em compensação também, pelo lado do Neo, no caso, ele pode usar o Wolf pra dar um space bom. Dá um space que, contato com o Ike, é um contato perigoso. Mas... e também é trabalhar no offstage. O Ike vai tentar se recuperar, o Wolf atrapalha. É uma situação que o Neo pode aproveitar nessa partida. E o Neo foi pra cima, já foi logo de início pra cima do Zé Burtão. Quis nem saber te esperar. Vai fazer uso da vantagem que ele tem de frame data e acabar fazendo bastante pressão aí no Burtão. É, outro ponto positivo que o Yoshi tem na frame U é a frame data que é do Yoshi é a marca registrada. Com certeza. Mas o Burtão é um jogador bastante cuidadoso, assim, acho que... dependendo de como estiver o momento dos personagens, vai deixar muita coisa acontecer. Exatamente. O Zé Burtão realmente achou seu estilo de jogo de um tempo pra cá, de um estilo defensivo, e tem dado certo. Usou o counter. Outra coisa que tem gostado do Zé Burtão é que ele tem usado bem o counter. Ele tem... tinha parado de usar essa mania, mas desde então tem voltado a usar, porque é uma ferramenta útil pro Ike. É só sair de pressão e tava usando como mind, né? Exatamente. Por enquanto não, mas ele perdeu os dois. Né? É, os dois personagens são mais pesados, novamente. Então, pra cá é Ivan. O Ike dando space, dando get out agora com um belo eruption. Você vê que a hitbox é pra cima, é muito boa também, né? Sim, o... na situação agora, fica feio. Usou o Wolf, counter. Uma das coisas que deve ser bem complicada nessa matchup é que se o Burtão não manter a vantagem, ele vai ter uma recuperação muito difícil. O Yoshi consegue fazer um Edward bom no Sim, o Edward do Yoshi, além do ferro, evidentemente, ele pode usar até tanto high-roll, bom up smash, ele pode usar tanto o down B pra fazer um score. Ou ele pode usar o Ubo também pra offstage, dentro ou fora da fase, pra atrapalhar a coisa do botão. E isso realmente vai ser uma coisa que vai dificultar essa matchup. Vamos ver se o Neo vai conseguir fazer uma dessas frame traps aí, ou se o botão já tá familiarizado com a matchup. Acho que é muito mais fácil o Yoshi abrir a vantagem do que o próprio Ike. Mesmo que seja um pouco hits e batam forte, o Yoshi consegue combar no fim. Realmente, assim, pela questão do Eurocombo, o Yoshi ele vai ter a liderança no início. Só que o Zé Burtão começou bem a partida. Aproveitou os pequenos delays que teve do Yoshi e aproveitou. E agora o placar tá de maneira considerável na vantagem do Burtão. Uma das características do Burtão é vencer no late game, né? O rei já acaba controlando mais ainda com esse jogo cuidadoso dele, mesmo que ele tome porcentagem de ferro. Olha aí o bom fé. Outra marca registrada do Zé Burtão é esse fé. Fé e berra, né? Top game. Exatamente. Outro Yoshi é um personagem que é uma boa situação de uso, em comparação com pessoas mais rápidas, por exemplo, você não é uma situação viável. Pode ficar uma hora ou outra, mas pelo fato de ter invencibilidade no B, ou também pelo fato de você ser um personagem rápido e conseguir se recuperar rápido na fase, é uma situação até de arriscado. Mas o Yoshi é um personagem medianamente lento. Não, essa é a novidade pra mim. Pelo que eu soube do Neo, é um jogador que gosta bastante de inovar com vários chaves no arsenal dele, né? Ele queria usar no Copacabana 2 o Mr. Game Watch, e também na Crew Battle.
Não usou porque achou que pegou um oponente difícil, que era o Jujo, no caso. E aí acabou não arriscando. Battlefield, a fase, uma fase boa pra ambos, na verdade. É, a gente, pelo menos com os personagens jogados, não viu nada muito correndo pra um lado ou pro outro. Foi bastante even, parece que continua bastante even também. A luta foi realmente even. Eu acho que o Neo podia ter explorado um pouquinho mais offstage. Porque, assim, tudo bem, se o B do like muito perigoso, pode dar spike? Pode. Mas sabe, batendo, dar um hit na hora certa, você ou vai dar um stage spike nele ou você não vai atrapalhar a recovery dele. É mais uma questão de space, né? Ele precisa estar posicionado pra poder atravessar. Sim, evidentemente. Acho que ele não quer arriscar muito, vendo que ele já tem um jogo aí garantido. Se ele continuar jogando do jeito que tava antes, o desenrolar do set pode ser pra ele. Do gato. O Neo tá tentando, tem que dar uma explorada um pouquinho mais no Space, justamente por causa do Tigre também. Ele tá realmente tentando desafiar o B, mas ainda não achou o espaçamento correto pra poder mandar o like pra onde. Ai, o counter apareceu na hora do Up Smash. Deve ter caído, deve. Foi inteligente, porque percebeu que o Neo tá sendo muito agressivo e muitas pessoas que costumam ser agressivas não reparam que o boneco tem um counter, né? Eu acho que com o então você não tem que ser um cara agressivo, porque ele vai aguentar a pressão. Eu, particularmente, depois que eu percebi isso, parei de ser agressivo unicamente contra ele. É uma situação que você tem que ser mais paciente. Trabalhar no seu melhor, justamente esperando muito certo. E olha, esse counter aí tá recuperado. Ah, é recovery do seu. É, tem que recovery do Marcio não é ruim. Bom, mesmo com o stage com o Battlefield que acaba bugando as pessoas demais. Um tipo. Eu não foi Tigger, mas ele não sei se eu ia falar que o Tigger salva a partida do Marfa ainda, porque a partida foi começando a ficar complicada. Aí quase foi. Tentando garantir um kill no. Belo counter. Inteligentíssimo. Inteligentíssimo a parte do Neo. Usando o counter praticamente um up B, que é um golpe que ele vai subir na hora e vai perder visibilidade. É uma hora sem sobreviver bem, porque o Gordão dá muita manobra defensiva pra poder sobreviver a um stage. Sendo um boneco pesado, ajuda mais um. Tentando se posicionar no meio de uma situação de ataque. Tá mudando um pouquinho de estilo, tentando ganhar essa vitória. Não, acho que seria a melhor solução. Ah, usando um up air. Outra coisa que ele montou, começou a usar direito, é um up air. Dele. E agora esse Eruption! Não. Boa. Ele usou. Foi um bom lance do counter. Como eu ia terminar, eu ia falar que foi bem inteligente para o Burtão usar do Neo, usar o counter para dar uns stones, no caso, no Eruption. E aí desceu e usou o B com segurança. Mas enfim, boa partida do Zé Burtão, boa partida do Neo também, só que o desenrolar do final acabou ficando claro que o Burtão tá um pouco mais paciente aí, e isso custou o sétimo Neo. Isso custou o sétimo Neo, exatamente. Agora vamos ter a próxima partida, que vai ser na luta já.